Passivão de novo. Já tomamos um chapéu dele. Tá aberto. Ué, cadê meu amigo? Largou eu na mão. Não, largou eu na mão. Ah, matei o médico. Vai mandar ressar o médico. Nossa, meu. Nossa. E acho que o cara vai. Acho que os caras vai cancelar a partida, hein? Caiu lá. Tem que deixar eles ganhar pra ele ficar. Pensar que consegue ganhar. Ah, não, bicho. É, daí tira, mas não morreu. Pegou de cheio. Olha, de novo. Se mete aí o cabelo amarelo aí. É bom que o cara ganhou, pá. Senão eles vão cancelar o jogo. Isso era, não conta nada. Só jogou em vão. Ai, caralho. Tem duas coisas aqui, mano. Dois, não, três. É. Tá no time inteiro, que eles estão com a menos. Uia, quase amor. Ah, não, pegou. Nem sei onde ele tá, acho que tá aí no sul. Aí tem um aí, tem um aí. Falei, tem um bem aí. Tem atrás.
O cara quer restar sem bateria. Vai, ladrão. Enganei ele. Se ele mirar em mim, eu tô querendo. É um ou dois? Putz, tomei na bala. É só, então por que você não foi lá e matou? Você é só. É, então não é só. Então não é só, tá vendo? De sniper. Aí quando o cara fala assim, é só, lá e é só ir lá e matar. O Gui pegando fogo, quero querer que entrasse no fogo, é? Puta merda. Nem vi que era X1. Nem vi que era X1. Tá todo mundo vivo e ainda matei dois lá dentro. Tinha cara pra matar, hein? Full hit médico. Ah, mesmo, que agora que eu deixei full hit. E eu já tinha atirado. Nossa, como ele já tava ali? Como? Vai ter que subir, né? O jogo será pausado. É um ou dois? É base ainda? Ah, dá pra eu restar. Na hora que
que eu ia rezar. Não, calma aí, campeão. Não é que tá matando de longe que você tem que trocar com o cara de longe. Te continua matando de perto que você vai dar mais sucesso. Mesmo que ela mate de longe. Então, se for pegar você desprevenido, é isso. Dá um. Lá na cerquinha. Não, por enquanto. Bora, bicho. Tá gravado. Segue o líder.